Olá, olá! Bem-vindos ao programa Vitrine desta quarta-feira. Estamos já no finzinho do mês. Olha, não é mole não, hein? Rapidinho o ano tá passando, ó. Já passou um ano do programa Vitrine, mais de um ano, né? E quanta coisa também já passou por aqui, né? E vamos que vamos, porque ainda tem um ano inteirinho pra gente descobrir novos artistas, falar de arte, falar de cultura, né? E inspirar você que está em casa, né? Trazendo informações, trazendo aí ideias, dicas, para que você se desenvolva cada vez mais e, principalmente, que você conheça os artistas, conheça esse mundo cultural, não só da cultura, mas também da literatura. Na verdade, aqui a gente trabalha muito a literatura. E para quem está acompanhando o programa, já está rolando o nosso projeto Brasil e Brasileiros, Conhecer para Amar e Respeitar, que na última semana, semana passada, esteve em Água Quente, isso mesmo, em Água Quente, na Escola Alcino Francisco. E esta semana esteve lá em Venda Nova, no Sobrado José Francisco Lippe, lá em Venda Nova, com a Dona Regina, isso mesmo. Olha, gente, muito boa. E nós atendemos as crianças da Escola Tiago Pacheco, isso mesmo. Então, pessoal, acompanhe. A gente vai colocar aqui também o que rolou por lá, para você conhecer um pouco desse projeto, né, e ficar por dentro. E lembrando, se você tiver aí alguém, né, conhecer alguém da Associação de Moradores, aí do seu bairro, entre em contato com a gente para que a gente leve um evento até você. Isso mesmo, domingo, dia 3 de abril, nós estaremos na Aproluc, isso, nos Lúcios, lá na Associação dos Produtores Rurais, lá dos Lúcios, que é lá pertinho de Bom Sucesso. Vamos também fazer o projeto por lá. Então, gente, ó, estamos chegando um pouquinho para cada lugar, né? Porque a gente tem apenas 3 mil livros, né? E conto aí com vocês para espalharem esses vídeos, mostrarem para o pessoal. Quem sabe a gente consegue aí mais patrocinadores, mais pessoas engajadas, para que a gente possa transformar, quem sabe, 3 mil livros. Em 300 mil livros, quem sabe, né? Com certeza, né, vai sair um projeto bem legal, né? Porque já está, assim, super, super animado. A criançada está gostando demais. E hoje a gente tem aqui a participação da Luna, que já está aqui terrivelmente, se apossou do meu colo, não tem jeito. Está com saudade, né? Porque é tanta saída para o projeto que não tem jeito. Bom, vamos para a previsão do tempo, né, gente? O que tem aí para esta quarta e quinta-feira? Bom, lá, dia 30 de março, quarta-feira, a máxima está em 30 graus, a mínima 17 graus. Sol com muitas nuvens, pancadas de chuva à tarde e à noite. E amanhã, quinta-feira, último dia do mês, dia 31 de março, a máxima vai para 29 graus e a mínima 16 graus. Sol e aumento de nuvens de manhã, pancadas de chuva à tarde e à noite. Então tá aí a previsão do tempo para esta quarta e quinta-feira. Lembrando que hoje, né, daqui a pouquinho, nós estaremos lá em Venda Nova, realizando mais um dia de projeto Brasil e Brasileiros, onde estou lançando dois livros, Potiara, né, que é a terceira edição já, e a novidade, Acuã, o Peixinho Curioso. Nem estou com eles à mão aqui para mostrar para vocês, mas a gente vai mostrando aí quando colocar o resumo do que aconteceu lá, mostrar para vocês como é que foi o evento. E lembrando,
Conhece alguém de associação de moradores? Tem associação de moradores no seu bairro? Entra em contato com a gente. Telefone 99379 e 93. Até errei o número. 99379-2758. Oh, meu Deus do céu, assim não dá, né? Então, e agora? Nada melhor que a gente comemorar, né? Vamos descobrir hoje é dia de quê? É pra comemorar ou é pra refletir? Roda aí. Bom, hoje a gente tem o dia do transtorno bipolar. Pois é, é uma data muito, muito séria. Bom? Bom, o Dia Mundial do Transtorno Bipolar, ele é um momento de união solidária em torno dos objetivos de aumentar a conscientização e a aceitação da doença, eliminar o estigma social, bem como promover a excelência no seu atendimento clínico e o financiamento de pesquisas. Ele é celebrado no dia 30 de março, data de nascimento do pintor holandês Vicente Van Gogh, postumamente diagnosticado como provável portador do transtorno bipolar. Estima-se que a prevalência global desse transtorno seja de 1 a 2%, chegando até 5% da população mundial, cerca de 140 milhões de pessoas no mundo. A doença atinge os mais jovens, sobretudo entre os 15 e 25 anos. Porém, o último estudo epidemiológico apontou para um pico tardio entre 45 e 55 anos. E para quem não sabe, né, o que é, o transtorno bipolar é uma doença do cérebro que causa mudanças anormais de humor, energia, níveis de atividade, além de afetar a capacidade de levar adiante as tarefas do dia a dia. Então tá aí uma data para a gente refletir. E se você sabe de outras datas, né, que a gente comemora hoje, manda pra gente, pode comentar lá nas redes sociais, no YouTube, o nosso programa passa de meio-dia a 1 da tarde aqui na telinha, no Facebook, vai pro YouTube, tem no site, quer dizer, dá pra você entrar em contato com a gente, todas as redes sociais, que a gente tenta te responder rapidinho, manda sua dica pra cá. Bem, e falar em dica, a gente tem a enquete do dia, isso mesmo, enquete do dia. Vamos lá descobrir o que é, né? Qual é a pergunta, né, que já tá rolando desde a segunda-feira. E vamos lá, o que falta para Teresópolis aproveitar todo o seu potencial e oferecer aos seus moradores melhores condições de trabalho? Então, repetindo a pergunta, o que falta, né, o que está faltando para Teresópolis aproveitar todo o seu potencial e oferecer aos seus moradores melhores condições de trabalho? Então tá aí a pergunta da enquete do dia e você pode responder enviando um WhatsApp para o telefone da TV. Isso mesmo, celular da TV tem zap, você vai colocar a sua opinião por lá, vai mandar foto se quiser, pode inclusive dar sugestões, pode usar esse celular, esse WhatsApp, né, esse número de WhatsApp. Você pode usar para tudo isso. Então, responde lá a enquete nesse telefone, bom? No WhatsApp lá, 979240013. Eu ainda estou colando, porque ainda não decorei não, hein? Mas a gente chega lá devagarinho e a gente vai decorando, bom? Então, é por aí. Gente, quanto maior a sua participação, melhor vai ficando não só o meu programa, como todos os programas da grade, não é verdade? E a sua participação hoje, né, ela é importante e não é tão difícil de acontecer. Antigamente a gente não conseguia muito, né, entrar em contato com o pessoal das TVs, não tinha meios para isso.
Hoje em dia já tem. Você manda um WhatsApp, você telefona, você acessa as redes sociais, envia sua mensagem. Então, tem como você aí de casa participar ativamente, dar sugestões. Ah, poxa, eu gostaria de ter entrevista com fulano. Ah, eu gostaria de ver uma matéria sobre tal coisa. Então, você pode pedir, né? E a gente vai tentar, na medida, né, do possível, realizar e trazer sempre uma novidade, trazer alguma coisa que você goste de assistir, né? Porque os meios de comunicação têm essa função, né? Além de divertir, né, de ter o entretenimento, eles têm a responsabilidade também de comunicar, de dar as notícias, de mostrar para você que está em casa ou que está no trabalho, né, o que está rolando na cidade, no país, no planeta, enfim. Tem aí tanta coisa para mostrar, né? E conto com vocês para interagir com a gente. Vai lá, assiste no YouTube, curte, comenta, compartilha, né? Parece já aquela frasezinha que tem tudo quanto é vídeo, mas é para poder lembrar você de que isso é importante, né? Quanto mais a gente compartilhar alguma coisa que seja boa, né, e autêntica, né? Não vale compartilhar fake news, é melhor. Então, compartilhe coisas boas, boas informações. Isso vai fazer bem para todo mundo. A gente vai para o comercial e volta já já. Estamos de volta. Rapidinho, rapidinho, passo comercial. E agora, nesse começo de programa, eu aproveito para falar para vocês que amanhã encerram as inscrições da coletânea Palavra em Ação. A gente deu tempo, esticou prazo, fez de tudo para que você pudesse participar. E temos aí uma galera boa que está na coletânea, que já tem vindo por aqui dar uma palhinha, conversar um pouco. E depois, nos próximos programas, eles vão voltar e a gente vai fazer aí essa seleção, né, de autores, de escritores que estão colocando mesmo aí, ó, né, tendo esse empenho, colocar a língua portuguesa, a literatura nacional, correr atrás, autores independentes, isso mesmo. Pois é, porque a gente tem aí duas formas de autor. Aquele autor que trabalha já para uma editora, né, ele fica ali com aquela editora, geralmente são as editoras grandes que têm interesse em publicar aquele autor. Que isso, infelizmente, está ficando bem complicado, porque como é tudo um comércio, né? Acaba que as grandes editoras começam a procurar aí os livros internacionais, dar mais valor ao que vem de fora, ao invés de procurar aqui mesmo, né, no Brasil, grandes autores, né? Nós temos grandes autores aqui que às vezes ficam escondidos, né, sumidos, porque não tem muita oportunidade. E assim surgem os escritores independentes, que são aqueles escritores que colocam aí, ó, o pé na estrada, colocam o pé na estrada e vão batalhar pelo seu sonho, né, pela sua vontade, vontade de mostrar os seus escritos. E tem muitos escritores que ficam no comecinho, né, tem aquele lá, os guardados na estante, naquele livro antigo, no caderninho de escola, e nem se dão conta de que tem aí um material rico. E, gente, a literatura, né, a escrita, os livros, eles trazem para a gente um valor não só para entretenimento, para conhecimento, mas também um contexto histórico, isso mesmo. Porque quando você escreve, né, um texto, você escreve alguma história, você acaba se baseando no que está acontecendo à sua volta. Né? Claro que tem aquele pessoal que imagina, ah, no futuro vai ser assim, vai ser assado, e escreve lá. Mas a maioria escreve sobre o que está acontecendo à sua volta. Então aí a gente tem, só nessa época de pandemia, vários poetas, mas assim, muitos, que escreveram sobre a pandemia. Como é que foi ficar enclausurado, como é que foi ficar lá quietinho, outros, como é que se sentiram, né? E isso acaba refletindo toda uma sociedade. Aí daqui a 50, 100 anos, quando alguém for estudar
né, história, for estudar o que aconteceu neste período, no período que a gente vive agora, ele vai buscar exatamente esses livros, esses relatos, né, essa coisa viva que é a nossa língua e fica ali por vários e vários. Assim como tem gente que pesquisa sobre a ditadura ou sobre a Idade Média, enfim, sobre vários assuntos que aconteceram já há muito tempo, eles encontram dentro ali na literatura, né, nas poesias, nos textos, nas histórias, todo um contexto do que acontecia naquela época. E assim, aqui acontece com a gente também. Então, se você tem seus escritos, se você ainda pensa, será que vale a pena? Vale a pena. Vale a pena você deixar o seu registro para não só sua família, seus amigos, para sua satisfação, porque um dia eles também podem ser aí um instrumento de estudo, tá bom? E hoje a gente começa aí mais um quadro, né, que eu estou tentando implementar aqui para a gente diversificar um pouco. E a gente vai visitar alguns lugares aqui da cidade, pessoas que falam de beleza, que falam de saúde, que falam de nutrição, enfim, vários assuntos diferentes para trazer um pouquinho para você. E hoje a gente começa uma visita que eu fiz lá na MC Design, Sobrancelha Design, e a gente trouxe um pouquinho do que rola lá, do que acontece para você. E mais tarde, em outros programas, a gente vai aprofundar todos esses assuntos de beleza, de saúde, de nutrição. Vamos expandir aí o programa para mais áreas, né? Que é sempre bom, a gente estar tentando mudar, tentando melhorar sempre. Claro que a gente nunca vai deixar de falar da cultura, da arte, né? Porque esse é o nosso foco, valorizar os artistas, principalmente de Teresópolis. Mesmo quando a gente traz gente de fora, né, para cá, para dar uma entrevista via Zoom, a gente traz pensando em vocês aqui. Por quê? Para trazer essa troca de experiências na fala, quem sabe te dar uma inspiração, te dar uma ideia, né? Então, é tudo assim, pensando em você aqui de Terê. Então, vamos lá, roda a dica do dia. Estamos de volta e hoje o Vitrine inaugura um novo quadro. Vamos falar de belezuras. Olha, você aí de casa que está desanimadinha. Vamos dar um upgrade, vamos ficar mais bonita? Vamos dar um trato? Pois é, eu estou precisando, ó. Nem batom passei hoje. E estou aqui no salão da Maria Cláudia MC. E a gente vai bater um super papo. Primeira, bem-vindo ao programa. O que te levou a trabalhar nessa profissão de cuidar da beleza das mulheres? Levantar a autoestima das pessoas. Quais são os tratamentos que tem? Faço depilação de rosto na linha, design de sobrancelha, sobrancelha com henna, limpeza de pele. E o que dói mais? Fazer sobrancelha com linha ou com cera? Aqui quase não uso cera, uso mais a linha. Então, primeiro tem a sobrancelha simples, que é com henna. Sim. Ou com henna? Que é primeiro com linha. Design, depois é sobrancelha com henna. Aí tem a micro também, que é a fio. Aí essa é tipo a tatuagem. Sim. Então vamos lá. Então a gente tem no salão o design de sobrancelha, que pode ser feito com linha ou com cera. Ou na pinça. Ou na pinça. Aí a pessoa vem, fez o design, aí depois ela pode escolher se quer passar a henna. A henna dura o quê? A henna, na pele, ela dura 5 dias. No pelo, ela dura em torno de 15 dias. Porque, na verdade, a henna é um tratamento para sobrancelha. Ah, é? E faz crescer, faz Sim. igualar? Ajuda a crescer, fortalece os fios.
muito legal. E isso vai em qual cor? Tem várias cores? Como tem, é que funciona? Várias porque cores. A rena é geralmente marronzinha, né? Tem marrom, tem castanho médio, tem louro escuro, tem preto, varia. Aí a pessoa vem, escolhe, faz o design, coloca a rena. E se ela quiser algo mais duradouro, aí ela faz micropigmentação. Sim. E como é que funciona? Tem algum preparado antes para fazer? Faz o design, mostra para a cliente, aí ela vê se está de acordo com o que ela gosta e aí começa a fazer o procedimento. Espero que vocês tenham gostado. Hoje foi só uma palhinha, mas a gente vai trazer para vocês várias e várias informações, vários e vários setores diferentes, fomentando também o empreendedorismo na cidade de Teresópolis. Isso mesmo. Vamos incentivar passinho a passinho. A gente vai começar a trabalhar com várias áreas, com vários pontos, porque é assim, né, gente? A gente precisa melhorar sempre, precisa investir, precisa crescer. E nada como mostrar tanto de coisa legal que tem aqui em Teresópolis. Se você quer participar, já sabe, entre em contato com a gente. Pode ser pelo Zap da TV ou 993792758. E vamos embora, vamos em frente, porque ó, não dá para ficar parado, não. A gente vai para o comercial e depois tem uma entrevista divertidíssima que até vamos fazer mais vezes para poder a gente se acostumar. Onde a gente reuniu, mas eu não vou contar agora não. Vou deixar você na curiosidade até o próximo bloco. Então, bora pro comercial. Estamos de volta e hoje tem uma coisa inédita no programa. Isso mesmo, gente. Estamos aqui muito animados e eu quero que vocês conheçam os meus queridos amigos, novos amigos, né? Orimar e Cléo, duas pessoas ao mesmo tempo. Gente, estamos em três locais diferentes, mas quem vai contar de onde, né? De onde estão falando são, é claro, os meus amigos artistas. E olha, são multi-artistas. Então, vamos combinar o seguinte, ó, um programa quase que ao vivo. Orimar e Cléo. Vamos começar pela Cléo, pelas damas, né? Cléo vai apresentar um pouquinho para vocês conhecerem quem é e vai dizer onde ela está, né, onde é que ela mora, e em seguida, Orimar. Combinado? Combinado. Então, pode começar, Cléo. Ok. Vou botar o óculos, que de repente eu preciso de uma colinha, então já está na mão. Bem, em primeiro lugar, eu sou Cleonice Gomes Portela. Artisticamente, eu gosto do nome Cléo Portela. Cléo Portela é uma mulher que adora Deus acima de todas as coisas. Adoro, amo e sou temente a Deus. Nasci na cidade de Santa Maria, no Rio Grande do Sul. Atualmente morando em Florianópolis, Santa Catarina. Sou mãe de 3 homens e vó de 4 meninos. Hoje, noiva, amando e sendo amada por Orimar Leodan. É o casal 20. Sou poetisa. Sou poetisa, cronista, contadora de histórias e artista plástica. Entrei no mundo literário em 2019. Sou acadêmica, na academia.
Academia de Canto e Letras do SENET da Universidade Federal de Santa Catarina, Florianópolis. Sou também acadêmica da Academia Nacional Ciências, Letras e Artes, ANACA, daqui de Florianópolis. Sou sócia fundadora da Associação Artística Cultural Mãos que Tecem Histórias e vice-diretora, coordenadora e consultora em artes plásticas na Casa do Café com Histórias. História. E também na Intemporal Rádio Jornal TV Lusófona. Como vocês estão, de repente, a enxergar, essas são algumas das minhas telas. Aquela é a primeira, que é uma tela temática, que tem a ponte Ercílio Luz, as cerâmicas, a capoeira, a igrejinha soriana, o barco que faz a pesca artesanal. Então, foi a minha primeira tela. E em mosaico, a minha primeira tela, eu trouxe aqui, ó, é um tampo de mesa, é o meu primeiro trabalho em mosaico. Que lindo! Olha só, gente! É uma multiartista e está em Florianópolis. Espera aí, Cléo, que a gente vai voltar em você, mas vamos dividindo que né, dois ao mesmo tempo. Tem que dar para todo mundo conseguir falar. É muita informação, já sabe que Cléo vai ter que voltar aqui 1 milhão de vezes, hein? Orimar, olha só, então estamos aqui em Teresópolis, Florianópolis, certo? Florianópolis, Santa Catarina. E agora, Orimar, de onde, né? E quem é Orimar? Se apresenta aí para o pessoal. Eu quero saudar para já a moderadora, Cláudia Coelho, e todo este projeto magnífico, assim como todos aqueles que estão-nos a ver em 60 cidades onde passa este projeto televisivo. Não é a primeira vez que estou em televisão, mas neste projeto sim, e então quero agradecer e saudar com um grande abraço, um abraço tão grande que vem dos Açores, do arquipélago dos Açores, porque eu nasci lá, no meio do Atlântico, depois estive para Angola. Eu dizias, Cláudia, que a Cléo teria que vir aqui 1 milhão de vezes e eu teria que vir 10 milhões de vezes, porque porque ela não disse, mas é interessante, o mundo é pequeno, ela tem muitas ancestralidades e, dentre elas, o pai e o avô nasceram na ilha de Santa Maria, no arquipélago dos Açores. E então, vejam bem como é que um açoriano se foi apaixonar por uma gaúcha. Aliás, este meu chapéu é de Porto Alegre. Até me chamam quando eu vou ir ao Brasil, dizem-me assim: "Ei, gaúcho português, tudo bem, cara? Muito legal! Vamos beber um chopinho!" Isto aqui não há. E de maneira que agora estou em França, os meus périplos de viagem, o meu pai era piloto aviador da Força Aérea Portuguesa, eu também fui, de maneira que eu costumo dizer que ando sempre com a cabeça no ar, porque o meu pai era aviador e eu também, quando estou no ar, como estamos agora na televisão, costumo dizer brincando assim. Sou escritor, e aliás eu vou reduzir muito, não é? Escritor, romancista, poeta, homem da rádio e também da televisão, há mais de 30 anos em banda FM, e de forma que também sou músico, compositor, autor, coach de vida comportamental, faço parte da Academia de Letras de São José do Rio Preto, cadeira número 1, patrono Caíl Gibran, membro fundador da Academia de Artes e Letras Poetas Além do Tempo do Dr. Charles Fialho, no Brasil, embaixador da Universal para a Paz no Mundo, e agora vamos falar aqui um bocadinho em inglês. Sou International Collaborator da United Heart Foundation, South of Africa, do Reverendo Dr. Fernando Caldeira, um amigo. Portanto, Fundação Corações Unidos, para ajudar as pessoas ali em Moçambique, que era a ex-colónia portuguesa. Vamos a ver se eu consigo aqui despachar-me. E também quero aqui saudar a excelentíssima escritora da Indonésia, Rini Valentina, muito ligada à América do Sul,
espanhola, porque eu também tenho muitos correspondentes literários um pouco aí por esse mundo inteiro, e então ali sou Ambassador Literary Cultural na Ashi Sizam Indonésia. Portanto, é uma grande fundação que está ali. Rina Valentina, se nos estiveres a ouvir, eu quero te dizer que estamos gratos por estares aqui e ser embaixador em tua fundação. Embaixador também da revista De Bar, do psicólogo e escritor J.B. Wolff, no Brasil, e também já recebi um convite para pertencer à União de Escritores Brasileiros. Na NALAP, que é uma grande organização cultural do Dr. Diamantino Barto, sou membro por mérito e unanimidade em Portugal, e depois participei em várias antologias, como exemplo da Dra. Janeta Olivas, da Utah, Estados Unidos, El Reflejo de Mim, Reflexo de Mim, também a antologia dos 6 Encontros Lusófonos da Literarte em, como é que é? Aí é Teresópolis, ali é, como é que se chama o... exato. E então eu participei, e a Cléo participou também no, na Casa dos Poetas, uma nova casa que a doutora Isabel Valadares abriu. Eu sou Açores Oceano, num painel de azulejos. A Cléo também tem um poema, e estamos ali 300 e tal. Jô Soares, que faz parte aí da televisão, que é muito conhecido, também participa. O que é que eu tenho por aqui mais? Prefácio, fui convidado pelo Dr. Assad Bechar, academista, que é um grande escritor, que é de origem libanesa e siriana, ali em São Paulo, para escrever um livro, o prefácio do livro Vassi, que era a esposa do então imperador Assuero do Império Persa. Pertenço também à ASAL, em Luanda, Angola, já que vivi muito tempo ali, como conselheiro daquela Associação de Jovens Universitários, também escritores. Pronto, fazendo assim uma viagem no tempo e no espaço, antes, agora, também no presente, é mais ou menos isto, se bem que agora somos binómio, portanto, como veem, a linda brasileira, portanto, Cléo Portela, casaremos e vamos convidar, já convidamos, portanto, a Cláudia e toda a sua equipa, e todos aqueles que nos estão a ouvir, para seguir o nosso casamento, porque este casamento entre um português e uma brasileira, à distância, realmente, e com o mundo como está, amor, por isso é que eu pedi à Cláudia, nós gostávamos de sermos os dois, para sermos um exemplo de amor, um exemplo de solidariedade, um exemplo entre nações, que embora tenhamos efetivamente algumas similitudes, por vezes na linguagem, no frasear, há coisas muito diferentes, não é? De forma que, muito obrigado, Cláudia, por esta oportunidade que nos dás de estar aqui na tua televisão, e como diz a editora de que também és fundadora, Jardim. Editora Jardim, que nos seduziu, porque a nossa vida é um jardim que temos que semear flores, exatamente para que as pessoas possam, neste mundo tão conturbado, possam aprender a semear flores, e não só, a dar flores enquanto estamos vivos, valorizando-nos, amando-nos, suportando-nos na tolerância uns com os outros. Eu aqui vivo numa nação, França, aqui a 10 minutos da Bélgica, temos 140 nacionalidades aqui representadas. Tenho árabes, tunisianos, marroquinos, e então somos o laboratório do bem aprender a saber viver com culturas, religiões, crenças diferentes, e é assim que nós queremos deixar, Cléo e eu, esta mensagem de solidariedade, e também para o povo da Ucrânia, que estamos a receber aqui 100 mil, exatamente para que não se faça guerra, mas façamos amor, não só no sentido de um casal, mas no sentido de fazer amor nas letras, nas palavras, na solidariedade, e que a nossa língua portuguesa, como dizia, parafraseando Fernando Pessoa, numa só frase, a dimensão e a extensão da viagem artística e literária de Fernando Pessoa. E eu vou terminar por aqui, dizendo que... É a apresentação dos dois, já que durou o bloco, o segundo bloco, né? Vocês viram? Fernando... Tá por aí. Fernando Pessoa, que dizia, minha pátria é a língua portuguesa. Então, a nossa pátria, Cláudia e Cléo, é efetivamente a língua portuguesa em todas as nações. É, olha, gente, é uma aula. Eu vou aproveitar até essa entrevista de hoje, e vou levar lá para a minha escola, para o Euclides da Cunha, para mostrar para os meus alunos
Que rica é a língua portuguesa, né? Que rica que é essa variação linguística. Então, a gente tem aqui Teresópolis, Florianópolis e França, e pertinho da Bélgica, com Morimar. Olha, a gente vai para o comercial e volta. Eu já lanço o desafio agora para a Cléo e para a Orimar, quando a gente voltar dos comerciais, para que cada um escolha aí um poema de sua autoria ou uma poesia, recite aqui para vocês de casa poderem conhecer um pouquinho do trabalho deles, já depois dos nossos comerciais. Combinado, meninas? Combinado. Combinado. Então, bora para o comercial. Estamos de volta, o comercial passou rapidinho, gente, hoje, pela primeira vez no programa, nós estamos em dois, aliás, três, né, lugares diferentes, é a magia da internet. Então, se você está ligando a TV agora, a gente está aqui em Teresópolis e via internet, a gente também está lá em Floripa com a Cléo e longe, lá na França, quase chegando na Bélgica, com o Orimar, gente. E antes dos comerciais, eu lancei um desafio para eles. Vamos começar com poesia, porque eles são multiartistas, então eles vão vir várias vezes para falar de várias coisas diferentes, né? E inspirar você aí de casa. Então, Cléo, conta pra gente, sua vez. Ok, muito obrigada. Esse poema que eu vou recitar para vocês, ele, um trechinho dele está no piso cerâmico na Casa dos Artistas. Então, eu vou recitar. Voando, voando está. Quero alma livre para voar. Alma com asas broto, crescer. Começo ao talvez alguns nomes, asas ajeitadas, justas, acanhadas, uma alma, um desejo louco, no voo, liberdade alcançada, em afeminido, tanto quanto abrindo bem as asas, lá bem no alto, fica aguardado. Alma serena, alma plena, com olhos abertos para as belas coisas admirar. Às vezes fechado para que o amor que há no meu coração possa usar da imaginação e pousar onde quiser. Alma serena, alma plena, quero sentir a brisa me tocar, me preenchendo de pura inspiração. Voar, enfim, até meu fim, ocupar eternamente voar. Quero pensar que possa ser assim. Alma serena, alma plena. Uma águia que com o tempo se renova, tiro as punhas das más lembranças, costumes e crendices de outrora. Sim, orgulho ser águia. Ao exemplo dela, saber voar. Na dificuldade, me renovar. Alcançando, alcançando vou viver, sobreviver. Alma serena, alma plena. Durante meu voo, ó Deus, sempre contigo estar, sentindo protegida por tuas asas, sigo minha alma repousar, almas
Aê! Olha só, hein? Muito lindo. Ó, teve até fundo musical, viu, pessoal? Muito, muito. É muito artista para você aqui acompanhar e se inspirar também, né? Cléo, você já publicou o livro solo? Como é que andam suas publicações nessa área, né? Nessa área artística de literatura? Bom, é como eu falei para você, como eu sou novata, digamos assim, porque eu entrei em 2019 e depois já veio a pandemia. Então, até que eu achei que foi tudo muito rápido, porque nesse um ano, até surgir a pandemia, eu já estava nessas academias da literatura. Então, de vento em popa. Aí veio, né, a pandemia. Aí, o que eu fiz? Eu estou guardando todos os poemas, crônicas, e elas estão o quê? Tudo ali assim, ó, se mexendo, ansiosinhas para serem editadas. E eu tenho, junto com o Orimar, temos, assim, muitos projetos. E vai ser com você, Cláudia, viu? Porque eu gosto muito da sua forma de ser e trabalhar. Muito obrigada. A editora Eternamente agradece. Muito obrigada pela oportunidade. A gente, ó, já sabe que está intimada a vir aqui mais vezes, porque como vocês devem estar vendo aí, como esse pessoal da de casa está olhando esses quadros lindos aí, a Cléo vai contar para a gente toda essa experiência artística. Então já sabe que vai ter muita Cléo aqui na TV para vocês conhecerem, né? É, tem que trazer esse povo todo para inspirar, para mostrar suas ideias. E olha, tá? Se você aí de casa tem alguma pergunta, quer saber alguma coisa, manda para a gente, que a gente faz a pergunta aqui para esses artistas incríveis que estão por aqui. Orimar, sua vez, o que você vai apresentar para a gente? Isto é uma primeira aproximação entre nós no sentido televisivo. Nós somos um binómio e, como a Cléo dizia, nós temos muitos projetos juntos. Eu tenho um livro que, aliás, já escolhemos a nossa editora, que é O Mar e Eu Somos Um, As Marzias em Comum, que é um projeto que se transformou num mega projeto, um livro altruísta e que vai ser, portanto, lançado, quando for lançado, depois nós vemos isso contigo posteriormente, com uma música que eu estou a compor, com um videoclipe, com drones aéreos, com eu a cavalo e um conjunto de coisas. Vai ser diferente, vai ser igual a nós mesmos. Já convidei a Cléo para fazer parte, que ela é uma excelente designer também, então vamos juntar os nossos talentos e tudo o que fizermos mesmo de artes plásticas, daquilo que ela faz. Eu também sou, também trabalho em artes plásticas e gosto muito do que é artesanato. Então a nossa união, o nosso encontro, é um encontro que é propósito de Deus, exatamente porque nós não provocámos o encontro, foi o encontro que veio ao nosso encontro. Porque Deus... Vamos fazer uma entrevista só para vocês contarem essas histórias aí, aproveitar que é verdade, chegando, e de uma maneira que nós temos tantas similitudes um com o outro, que os projetos se encaixam, os talentos dela com os meus, e fazem uma unicidade tão grande. E depois temos a parte amorosa também, que essa vai, é como, como o sol e a água e as gotas de rocio, como nossos amigos espanhóis dizem, ou seja, as gotas de orvalho que nós, que estão na nossa alma, no nosso corpo e no nosso espírito. Então vocês vão habituar-nos, portanto, todos aqueles telespectadores vão habituar-se certamente a ver-nos sempre juntos, mesmo que agora ainda assim vamos fazer coisas juntos. Já fazemos poemas, ela declama com música, trabalhamos com, somos videastas também, e de maneira que depois em todos estes projetos, efetivamente, há sempre um bocadinho de um bocadinho do outro, e com esta tessitura da mulher, do cheiro, aroma da mulher, que é diferente de nós homens, mas somos complementaridade. E então nós queremos fazer passar também esta mensagem de que a diferença que existe entre nós mulheres e nós homens, que têm uma perspectiva diferente do mesmo tema que nós, não deve ser muro, mas deve ser ponte, deve ser fonte, exatamente, porque a gente precisamos construir projetos como estamos a construir, e ela é uma... a Cléo tem ideias fantásticas, fabulosas. De maneira que
Eu tenho outro percurso, tenho percurso de músico também, e estamos a aliar, portanto, as duas coisas. E eu vou cantar aqui uma canção que dediquei à minha noiva, e aqueles que estiverem por aí, telespectadores, que estejam apaixonados para a sua noiva, para a sua namorada, ou para o marido, façam esta canção, claro, não se importa, é só por um bocadinho, façam esta canção também para vocês, é apenas uma pequenina canção, que estava aqui entre um cochilo e um tentar acordar-me, e então nasceu esta canção que dedico ao meu amor e à Cléo Portela, a grande artista. Amar é amor, o nascer de uma flor, o mar a navegar para te encontrar. No meu horizonte, um rio, uma fonte, um abraço ao luar, por tanto te amar, Cléo Portela. Que lindo! Vida que bebo escorrida nos teus lábios, minha sede foragida, escrevo o teu nome nos palácios, amor. Vida que bebo escorrida nos teus lábios, minha sede foragida, escrevo o teu nome em nossos diários, amor, amor. Um português apaixonado por uma brasileira, na TV da Cláudia Jardim. Já até criou a música, viu, gente? E com essa música linda, a gente vai terminando o programa. E olha só, daqui a um tempinho eles vão voltar para falar de mais e mais coisas para vocês. Até a próxima!